Como é bom podermos experimentar a presença de Deus na nossa vida. Como é bom poder contar com o Senhor em cada amanhecer. Que Deus possa continuar iluminando cada vida, cada irmão aqui nessa noite, cada família aqui representada. Vamos continuar adorando o nome do nosso Deus. Vamos cantar o louvor, meu pastor, porque o nosso Deus, Ele é o nosso pastor que nos conduz a pastos verdejantes e lugar seguro. Vamos adorar o nome do Senhor. Eu sou ovelha que precisa do cuidado do pastor. E se eu andar pelo vale da sombra da morte, pelo vale da sombra da morte, eu mal algum temerei. Pois sei que onde quer que eu for, tua bondade me seguirá. Onde for, tua bondade me seguirá. Meu pastor me leva a lugares altos de água limpa pra beber, e em pastos verdes vou descansar e a jornada continuar com Ele. Contigo eu ando em segurança, de mim afastas todo mal. Eu sou ovelha que precisa do cuidado do pastor. E se eu andar pelo vale da sombra da morte, pelo vale da sombra da morte, eu mal algum temerei. Pois sei que onde quer que eu for, tua bondade me seguirá. Onde for, tua bondade me seguirá. De bênçãos me cercará. Meu pastor me leva a lugares altos de água limpa pra beber, e em pastos verdes vou descansar e a jornada continuar. Yasmin, como é que tá a festa? Davi, como é que tá a festa? Oi? Como é que tá a festa? Vai estar melhor quando chegar esse momento. Como é que é o negócio? Vai estar melhor quando chegar esse momento aqui, Vou nem comentar nada, olha só, é magra de ruim, ó. Pastos verdes vou descansar e a jornada continuar com Ele. Nosso Deus, Ele é aquele que nos protege em meio à tribulação. Então, nós devemos confiar nesse nosso pastor, o bom pastor. Ele está sempre cuidando das suas ovelhas. Agora, nesse momento, eu convido aqueles que quiserem e puderem, em sinal de reverência, vamos ficar de pé nessa noite. Nós vamos cantar mais um louvor e nós vamos mais uma vez falar com o nosso Deus.
fazer a oração para nós? Boa noite a todos. Vamos fechar os nossos olhos, né? E vamos falar com Deus. Senhor, nosso Deus, nosso Pai, muito obrigada, meu Deus, porque o Senhor nos deu a oportunidade de estar mais uma vez na Tua presença, Senhor. Amém. Como é bom podermos ouvir os Teus louvores, como é bom poder, meu Pai, sentir a presença do Espírito Santo aqui, nesse lugar, meu Pai. Obrigado por cada família aqui representada, por cada criança, por cada jovem, por cada adolescente, por cada pessoa adulta. Meu Deus, mas que nesse momento nós estamos sentindo a presença viva do Espírito Santo no nosso meio. Amém. Continue, ó Deus, nos abençoando, nos guardando, que todos os louvores, que todas as brincadeiras, meu Pai, nesse dia tão especial que está terminando a Semana Jovem de Oração, todos os dias nós estivemos te adorando, te louvando, porque o Senhor é digno de toda adoração, de todo o nosso louvor. Amém. Nesse momento, ó Deus, que o Senhor possa tocar no coração de cada pessoa que está aqui, cada criança, cada jovem, e que eles possam sentir a presença de Jesus na vida de cada um. Amém. Continue, ó Deus, nos abençoando, nos guardando, e que o nosso coração, meu Pai, ele continue cheio de esperança, cheio de alegria, de felicidade, porque nós temos um Deus poderoso, um Jesus que nos ama e um Jesus que cuida de cada um de nós. Amém. Continue nos abençoando e nos guardando na Tua presença. É o que nós te pedimos, te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Amém. Amém, Senhor. Obrigada, Eliane. Obrigada, equipe de louvor. Que Deus abençoe poderosamente. Nós agradecemos a presença de todos os irmãos aqui nessa noite. Agora nós vamos fazer um sorteio. Você que pegou o seu número, nós vamos agora sortear um porta-retrato para você